can, the flight of the crane. Gente, voltei com a série As Mulheres Incríveis do Rock. Estou aqui na minha floresta, no alto das montanhas, né, na Gália. E hoje eu vou fazer pra vocês essa make aqui inspirada na Anna Murphy, que era vocalista do Elevate, da banda Elevate, que eu amo, amo, amo Elevate. Ela é uma banda da Suíça. Ela faz um Celtic folk metal, assim, que eu amo. Eu amo essa temática celta, os druidas. Eu amo, amo isso demais. Tenho até uma recomendação de livro pra vocês sobre isso. Gente, esse livro aqui é muito legal. O Gênio Céltico e o Mundo Invisível, do Léon Denis. Esse livro é muito, eu acho muito legal, pelo menos, porque ele faz um paralelo, assim, do druidismo com o espiritismo na parte filosófica. É muito legal, é muito legal. Inclusive, quem quiser me seguir no outro canal que eu tô fazendo, que é mais voltado pra assuntos espirituais, que eu gosto demais, vou deixar o link aqui embaixo. Então, eu só vou ler aqui pra vocês sobre o livro, pra quem ficar interessado, porque eu acho muito legal. Ó, deixa eu ler aqui pra vocês ficarem vendo a capa, que é muito bonitinha. Última obra de Léon Denis, finalizada às vésperas de seu desencarne, traz-nos a história dos celtas, principalmente os que habitavam a Gália, e sua religião, o druidismo, que apresentava muitos pontos em comum com a filosofia espírita. Este livro também nos brinda com transcrições de mensagens do espírito Allan Kardec, transmitidas por psicofonia, nas quais ele aparece não como o codificador do espiritismo, mas como um francês que fala acerca de suas origens célticas, grandes formadoras do caráter de seu povo, e aí entenderemos que esse foi mais um fator na escolha da França como berço da doutrina espírita. Mais que um livro de análise histórica, traz-nos a ascendência espiritual que concorreu para a formação da França e um grandioso estudo desenvolvido por Léon Denis sobre a reencarnação no capítulo 8. Leiamos, portanto, esta prodigiosa obra, que foi o Canto do Cisne, do mestre Léon Denis. É muito legal, gente. Esse livro, eu devorei ele em poucos dias. É muito legal. E eu indiquei o livro justamente porque tem a ver com a banda aqui, né? Celta, Gália, Druida. A música que eu mais... Eu amo Ines Mona, mas a música... Minha música preferida é King. Então agora chega de papo e vamos pro tutorial. Então vamos lá, vou começar usando essa paletinha aqui da Smashbox, Shape Matters. E vou passar esse rosinha aqui, ó, que depois eu coloco o nome aqui embaixo, em toda a pálpebra móvel. Agora eu venho com esse marronzinho aqui e vou passar no côncavo, ao longo do côncavo. Ó, movimento de lá pra cá, aqui no cantinho externo faço um movimento circular. É isso, são duas sombras. Agora eu vou fazer o delineado, vou usar a canetinha delineadora da NYX, Epic Ink Liner. E é um delineadinho só de acabamento, tá vendo? Não tem gatinho, não tem nada. Então é mais fininho pra dentro e pra fora dá uma leve engrossadinha. Agora eu vou usar o lápis da Urban Decay, é o Demolition, é o marronzinho, pra fazer as pintinhas que ela tem aqui. Não precisa fazer isso, né? Mas é só pra... São duas.
É uma as aqui e uma aqui. É uma bem pertinho da outra. Agora eu vou pegar outro lápis da Urban Decay, o preto, o Perversion, eu acho. E vou passar aqui rente aos cílios inferiores. Só aqui assim, bem pouquinho, ele é bem pigmentado, tá? E aí, com o dedo mesmo, ó, a gente arrasta ao longo dos cílios. Pra selar esse lápis preto, eu passo um pouquinho do marrom que a gente usou no côncavo. Ó, só pra selar. Pro lápis não ficar escorrendo, apesar que esse é só uma prova d'água. Agora eu vou passar a máscara de cílios da Bynes. Vou passar só nos cílios superiores, tá? Essa máscara, ela não dá volume, tá? Ela só dá uma corzinha pros cílios, dá uma alongadinha, mas ela não dá volume. Agora eu vou aplicar cílios, esse aqui é o da NYX, eu não lembro o nome, também deixo aqui embaixo. Ele é bem espigadinho assim. Tô usando a cola da House of Lashes. Tem hora no clipe que parece que ela tá com bastante cílio, assim, bem assim, desse jeito. E tem hora que parece que ela não tá. Então, por via das dúvidas, eu vou colocar. Eu adoro essa cola porque tem o aplicadorzinho e ela seca bem rapidinho. Bem pouquinho, ó, passa ao longo dos cílios. Quanto mais cola você colocar, pior, tá? Sempre coloca pouquinho, uma camada bem fininha. Se colocar muita cola, não vai grudar. E é legal quando ela vai secando, ela vai ficando meio verde, meio azulzinha. Pega um espelhinho, olha pra baixo, coloca no centro dos olhos, puxa o canto externo e gruda. Dá uma apertadinha, puxa o cantinho interno e gruda. Dá uma apertadinha. E pronto. Contorno, iluminador e blush, vou usar tudo da paletinha da The Balm. Alternative Rock, tem resenha dela aqui no canal. Contorno, blush, iluminador. Apesar de nem parecer que ela tá usando nada disso. Só pra dar uma profundidade no rosto. Um tiquinho só de blush, o iluminador, aqui no pontinho alto da maçã, deixa eu pegar aqui, ó, passar aqui na sobrancelha já juntando aqui, ó, formando C, não tenho passado no nariz, tá? Mas aqui no arco do cupido e no queixo. É só mais aqui mesmo que eu dou uma exagerada. E vou passar um tiquinho no canto interno, com o dedo mesmo. E pro batom, eu vou usar. Na verdade, ele até parece um brilhinho, porque não tem tanta pigmentação. É da Arte dos Aromas, a cor aqui 3. Tem um nome, na verdade, não é 3. Ó, a cor dele é linda na bala. Mas na boca fica só um brilhinho assim. Mas é o que a gente quer, porque no clipe também não parece que ela tá usando batom forte. Ó, tá vendo? Ele é gostoso porque ele é bem hidratante. Mas não é melequento, sabe? É realmente como se fosse um balm assim. Um hidratante labial mesmo. É isso. Ah, e como eu falei pra vocês na resenha anterior do corretivo da Bruna Tavares, o novo corretivo, o BT Multicover, eu tô adorando usar essa bruma fixadora Glow da Ruby Rose. Olha o tanto de brilhinho que tem dentro. Ela realmente fixa super bem e dá um brilhinho. Ó, fixa, hidrata, tonifica e ilumina. Ai, tem um cheirinho muito bom. Encerrando aqui na minha floresta. Se vocês gostaram, por favor, cliquem em gostei, se inscrevam aqui no canal. E eu vejo vocês num próximo vídeo. Beijo, tchau!